está nas mãos de Deus. Minha vida eu me entreguei, está nas mãos de Deus. O meu lar está nas mãos de Deus. O meu lar está nas mãos de Deus. Meus problemas todos entreguei, estão nas mãos de Deus. A Sagrada Família se une pra buscar a Deus em oração. Como é lindo a família unida, de mãos dadas pedindo perdão. Uma lágrima rola no rosto e do céu logo vem a unção. Todos sentem a presença de Deus, todos cantam em uma só voz. O meu lar está nas mãos de Deus. O meu lar está nas mãos de Deus. O meu lar está nas mãos de Deus. Minha vida eu lhe entreguei, está nas mãos de Deus. O meu lar está nas mãos de Deus. O meu lar está nas mãos de Deus. Meus problemas todos entreguei, estão nas mãos de Deus. Há momentos que a luta é tão grande, penso até que não vou suportar. Ventos fortes e as tempestades querem o meu barco afundar. Mas eu olho pra cima e vejo uma mão estendida pra mim. Logo eu sinto a presença de Deus, logo eu canto com a minha voz. O meu lar está nas mãos de Deus. O meu lar está nas mãos de Deus. O meu lar está nas mãos de Deus. Minha vida eu lhe entreguei, está nas mãos de Deus. O meu lar está nas mãos de Deus. O meu lar está nas mãos de Deus. Meus problemas todos entreguei, estão nas mãos de Deus. O que você tem para entregar nas mãos de Deus nesse momento? É aquela causa que para você parece impossível. Coloca, entrega nas mãos de Deus e confia, porque só nas mãos de Deus tem a solução para você. O meu lar está nas mãos de Deus. O meu lar está nas mãos de Deus. Minha vida eu lhe entreguei, está nas mãos de Deus. O meu lar está nas mãos de Deus. O meu lar está nas mãos de Deus. Meus problemas todos entreguei. Meus problemas todos entreguei. Estão